Manutenção da linha férrea altera a circulação de trens. Entre os dias 14 e 21 de fevereiro, será realizada a segunda etapa da obra de manutenção do túnel ferroviário de Marembá, entre Belo Horizonte e Barão de Cocais. Por isso, o trem irá circular apenas no trecho entre Cariacica e Barão de Cocais. Os passageiros que já compraram bilhete com saída ou chegada em Belo Horizonte poderão cancelar ou remarcar a passagem. Segundo nota da Vale, no caso de remarcação, não haverá cobrança de multa. E em caso de cancelamento, será garantido o reembolso do valor total pago pela passagem. Mais informações sobre a intervenção podem ser obtidas pelo telefone 0800 285 7000 ou pelo site da Vale.